Bom dia a todas e a todos. É um prazer vê-los aqui para mais um dia de Festival Literário do Museu Judaico de São Paulo. Essa mesa tem como pergunta: quem é que pode deslembrar? A gente vai reunir os autores Bernardo Kuczynski, Flávia de Castro, para discutir o seguinte tema. Sob a ditadura militar, há 44 anos, era promulgada a lei da anistia, que, ao mesmo tempo que assegurava o perdão aos opositores do regime autoritário, garantia que as ações dos militares responsáveis por prisões ilegais, torturas e assassinatos fossem esquecidas. Mas quem poderia realmente se esquecer daqueles crimes? Os algozes ou suas vítimas e seus familiares? A quem é dado o privilégio do esquecimento? Quem pode lembrar e quem pode deslembrar? Este é o assunto dessa mesa, que discute ainda modos de narrar a memória da ditadura. E, para mediar essa conversa, a gente tem o jornalista Paulo Werneck, editor, tradutor literário e, desde 2017, diretor da revista 451, dedicada à crítica dos livros. Por favor, Paulo, Bernardo e Flávia. É um super Roda Viva aqui, né, que a gente tem. Tudo bom? Muito obrigado, Rita, Daniel, e parabéns a vocês e à direção aqui toda do museu, todos os profissionais envolvidos nesse lindo festival, que é comovente e também muito importante para o Brasil nesse momento, assim como esse museu que abre as portas para a gente conversar aqui sobre memória, literatura e tantos temas urgentes. Mas eu já adianto que talvez essa seja uma das mesas que tragam obras que respondem de maneira mais direta, talvez, à interpelação que os curadores nos fazem no mote escolhido para esse festival, né? Que é "E se eu me esquecer de ti?", né? É quase como se as obras literárias do Bernardo e cinematográficas da Flávia fossem já respostas a essas perguntas. Por isso esse encontro aqui é tão feliz entre esses dois grandes artistas brasileiros. A Flávia é nascida no... Você nasceu no Rio de Janeiro, em Porto Alegre, perdão, em 1965, e desde cedo já foi para fora do Brasil em razão da ditadura militar que perseguiu sua família, e você foi morar no Chile, Argentina, Bélgica, França, e voltou ao Brasil em 79. Então, é isso, com a lei da anistia. Talvez uma das mais jovens retornadas nesse momento da anistia, né? E a Flávia é uma grande cineasta, tem trabalhos de ficção, dois curtas, cada um com seu qual, cada um com seu cada qual em 2006, e Matemática em 2013, e rodou o longa Deslembro, que é um filme que traz um pouco aqui... É uma resposta um pouco a esse debate que a gente está aqui, a gente vai falar sobre ele. Em 2010, a Flávia lançou o Diário de uma Busca, que é um documentário incrível sobre as circunstâncias em que o pai dela se envolveu nos estertores da ditadura, né, o último ano, depois de passar todos os horrores dos anos 70, ele acabou desaparecendo, morrendo nesse evento misterioso que a Flávia investiga. E agora ela está preparando As Vitrines, que é um filme que também tem uma dimensão autobiográfica, que narra um pouco essa aventura, vamos chamar assim, sem querer tirar o peso dramático da história, que foi ficar na Embaixada Argentina em Santiago do Chile nos primeiros dias do golpe militar. Como se sabe, muitas pessoas foram se abrigar em embaixadas em Santiago, e a Embaixada da Argentina recebeu um número de talvez 600, 700 pessoas, depende da contagem. A Flávia era uma delas, uma das crianças que estavam lá em 1973 se refugiando da repressão
que já foi desde os primeiros dias muito agressiva no Chile, né? Então, palmas para a Flávia, por favor. E o Bernardo está aqui ao meu lado, tem uma carreira extensa no jornalismo, é professor de jornalismo na Escola de Comunicação e Artes da USP, diversas obras publicadas nesse campo de análise política e também do jornalismo, mas se revelou um grande ficcionista. Vamos lá, né, Bernardo, por favor. Ele foi um personagem que na cena literária brasileira surgiu com muita força em 2011. Já tinha, eu acho, quem conhece, talvez tivesse já muitas pistas, né? Já tinha ganhado um jabuti até nos anos 90. Mas o livro K, Relato de uma Busca, em 2011, foi um livro que aconteceu e que trouxe muito o tema dos desaparecidos, da ditadura, das questões internas da esquerda também, né? De maneira muito, muito bem contada e com muita sinceridade também. Então, foi finalista do Prêmio São Paulo e do Portugal Telecom. E aí o Bernardo foi lançando alguns livros, Pretérito Imperfeito, em 2017, A Nova Ordem, em 2019, Júria nos Campos Conflagrados do Senhor, 2020. Então, foi compondo uma obra literária muito relevante e que está toda organizada em torno da memória da ditadura brasileira, né? É um livro... Então, é uma obra que se coloca muito nesse momento brasileiro de gestão literária do que foi esse momento terrível. E agora, esse ano, o Bernardo lançou aqui pela editora Alameda, que é a editora que atualmente publica suas obras, O Congresso dos Desaparecidos, que é um livro muito singular e que faz aí algo como os museus talvez tentem fazer também, né? Você, museus dedicados à memória, como este, em alguma medida, ou como outros mais especializados, estão sempre trazendo desaparecidos, estão sempre trazendo aqueles que não podem ser esquecidos. Então, peço palmas aqui ao Bernardo também, por favor. Entre as várias os pontos de contato que a gente pode ter entre a obra da Flávia e do Bernardo está essa palavrinha busca, né? Diário de uma busca, e o K é o relato de uma busca, né? Então vamos começar a falar um pouco sobre essa busca, que é a nossa busca aqui também. Que busca é essa, Flávia? Eu queria que você falasse um pouco do Diário de uma Busca, se possível, e como é que você responde à pergunta feita aqui no Flimuge. E se eu me esquecer de ti? Bom dia. Queria agradecer muito o convite à Rita e ao Daniel e ao museu. Estou muito feliz de estar aqui e honrada de estar aqui com o Bernardo. Tá, mais alto. Estou muito feliz de estar aqui contigo e com o Paulo. E para entrar assim, na pergunta... É mais fácil responder sobre a busca do que responder sobre a pergunta mais geral do festival, né? Eu vou começar lá atrás. Assim, eu sempre escrevi a história do que estava acontecendo. Assim, eu tinha diários desde criança, desde muito pequena, e antes de escrever eu já desenhava. Tinha uma espécie de obsessão em registrar essa vida, que era uma vida de criança, mas era uma vida do exílio, com muitas peripécias e muitas coisas, né? Quando eu comecei o Diário de uma Busca, no qual eu tento contar a história da morte do meu pai, é uma investigação sobre como ele morreu em 84, em Porto Alegre, na casa de um alemão que tinha uniformes nazistas pela casa, enfim, uma história muito complicada e que no filme eu não dou nenhuma conclusão muito firme sobre ela. Eu achei que ia ser um filme investigativo sobre essa história. E, na verdade, à medida que eu fui avançando na preparação do filme, na escrita do filme, eu me dei conta que era muito mais sobre a trajetória do meu pai e nas entrelinhas sobre a minha infância, que eu chamo de minha infância militante, do que exatamente sobre a morte dele. Então, eu acho que é um filme que tenta trazer um pouco dessa experiência da infância no exílio, principalmente,
uma infância que eu acho que ainda é muito invisibilizada, que a gente tem muitos poucos relatos e obras, né, acerca dessa experiência aqui no Brasil. É diferente no resto da América Latina, acho que eles têm muito mais produções das gerações seguintes, né, das gerações dos filhos. E daí, assim, o que aconteceu aqui no Diário de uma Busca, eu me dei conta que talvez a parte onde eu tive mais prazer foi quando eu ia mais fundo na subjetividade da memória. E é isso que me levou para o deslembro, que eu posso falar depois. Mas, então, você também até, na crítica que o Eduardo Escorial publicou do Diário de uma Busca, ele fala sobre uma questão entre você e o seu irmão, né? Que ele fala, pô, mas você não está aí... Você está investigando essa história? Você falou, não, estou investigando, estou fazendo um filme. Né? O Joca, meu irmão, que é antropólogo, ele me dizia... Ele estava, por acaso, em Porto Alegre, no momento da filmagem, e ele estava sempre criticando a forma... Sempre não, coitado, mas, enfim... sempre tinha um comentário. Ele não ia junto, ele não foi ver comigo os delegados, porque era bem pesado, né? Eu entrevistei delegado de polícia, várias pessoas que estariam implicadas na morte do pai. E ele estava sempre meio que... Tinha uma visão crítica, talvez mais lúcida do que a minha, mas sempre muito crítica. E daí teve uma hora que eu dou esse ataque. Assim, eu falo assim, eu não estou fazendo uma investigação, eu estou fazendo um filme. Eu acho que... Mas, assim, isto dito, eu acho que o Joca ele é fundamental no filme, porque as nossas discussões ao longo desse período todo elas acabaram sendo integradas. E elas são, para mim, talvez a camada mais importante, porque é o metafilme muito que me permite assim também olhar um pouco de fora e dar... Bom, ele não acha que eu dei esse espaço para ele, mas, enfim, ter um pouco uma outra visão também, né, dessa experiência. O Joca fez um artigo depois sobre o diário. E aí, o que que diz? Ixi, Maria... ele... Não, ele, na verdade, ele faz uma análise muito interessante de como é que o Diário de uma Busca foi recebido pela esquerda na época em que ele saiu, assim, e ele fala, enfim, não vou saber aqui desenvolver, mas ele comenta isso, assim, né? Eu tinha muito, bom, se é para falar sobre essa parte, eu tinha muito medo, porque no filme eu falo muito de derrota, né? Assim, a minha visão da anistia e da volta ao Brasil não é nada, não é o bêbado e o equilibrista, né? É bem mais pesada. E eu tinha um pouco de medo disso, assim, de como é que isso ia ser visto, e acabou que não teve uma questão maior. Que a esquerda do país estava vivendo uma certa euforia nesse momento, criando partidos, exercendo suas atividades que tinham sido proibidas na universidade, na literatura e jornalismo, que estava todo mundo muito... E aí isso acontece dessa maneira com vocês, Mas não é só... pela morte do pai, mas é pelo que ele próprio dizia sobre esse momento. Ele dizia, a gente não ganhou a revolução, nós fomos derrotados, o que é muito polêmico e dá margem para muitas conversas. Mas eu vi ao meu redor muitos adultos, né, para mim na época, com um sentimento assim, a volta não era exatamente essa euforia, o gabeira de tanga na praia e só alegria, né? Tinha também um lado muito mais sombrio. Sim. Você acha então que teve o Brasil, além do processo de responsabilização dos criminosos que fizeram tudo que fizeram na ditadura, isso também teve como consequência uma demora maior em traduzir essa experiência na forma de filmes e livros, porque de alguma forma esse acordo nacional, que foi efetivo, não vamos tocar para frente aqui, deixa disso, tal, vamos seguir, não vamos fazer julgamentos e tal. Isso também deixou os artistas, talvez os filhos, a segunda geração, um pouco inibidos em tocar nessas feridas. O Marcelo Rubens Paiva foi um dos caras que, de primeira já, né, e até hoje, inclusive o filme do Walter Salles, que vai sair agora, eu acho que traz muito... Ainda estou aqui. Conversa muito com o seu filme e que tem um pouco desses relatos familiares, afetivos, do que foi a ditadura, né? Eu acho que tem coisas paralelas, assim. Por um lado, tem a lei da anistia e a devastação que ela provocou. Acho que teve um silenciamento real, assim, em relação à história.
a história recente, ao que tinha acontecido, mas eu acho que também dentro da própria esquerda teve um certo silenciamento, teve um desejo de ir para frente, isso que você está falando. Vamos construir o PT, vamos olhar para o futuro, numa parte, né? Não estou generalizando. E eu acho que isso inibiu, talvez, em alguma medida, que surjam, né, relatos e obras, mas eu não tenho nem certeza disso. Porque eu acho que, às vezes, o silenciamento produz o contrário, né? Que as coisas fiquem mais vivas e se transformem em outras coisas. Também tem a disputa geracional pela memória, que mesmo dentro da própria esquerda, isso foi visto no Chile agora, por exemplo, com os 50 anos do golpe de 73. Houve, no interior da esquerda, um debate muito quente sobre a quem pertence essa memória e o que vamos fazer com isso. Vou passar para o... Vou só completar. Claro, o que eu acho que é muito duro assim, nessa volta para o Brasil, em 79, na forma como isso era vivido, é que realmente não se falava. Né? Assim, por um lado, tinha essa coisa festiva, que a gente pode... Enfim, né? O Gabeira na Praia, eu acho que é o símbolo disso, é um símbolo bacana disso, mas era o lado festa. Mas assim, eu, na escola... que era uma escola da Zona Sul, do Rio de Janeiro, me perguntavam se meu pai era militar, porque eu tinha viajado muito. Se ele não era diplomata, ele obrigatoriamente tinha que ter sido militar, porque não tinha outra opção. Então, assim, adolescentes de 14, 15 anos não tinham a menor noção do que tinha acontecido. Então, quando eu voltei do exílio, eu me lembro muito de viver, eu tinha a sensação que eu não existia. Eu era invisível, por isso que eu falo tanto assim do exílio invisível das crianças, porque depois eu conheci outras jovens, adolescentes também, que tinham passado pela mesma coisa, mas era como se a nossa experiência não existisse no país para onde a gente estava voltando. Né? Isso é muito interessante. Conversa com um texto que a gente publicou no 451 da Lina Meruani, que é uma grande autora chilena, que ela conta como foi estudar na classe média alta de Santiago durante os anos Pinochet. Falou que ela dizia que não sabiam do que estava acontecendo. Eu sei que isso é uma afirmação sempre muito complicada nesses momentos históricos, mas quando se fala de adolescentes dentro de uma escola, talvez seja mesmo uma bolha muito fechada para que se saiba, né, do que estava acontecendo. Bernardo, você, vamos lá para a sua busca, o K, relato de uma busca. Qual foi essa busca que você fez nesse livro que inaugura esse ciclo seu de obras ligadas à ditadura militar? E também queria te perguntar... Bom, vou fazer a próxima pergunta depois que você responder. Está funcionando? Tá. Bom dia para todos. Bom, eu devo dizer o seguinte, na verdade, esse tema já das atrocidades e das ditaduras, principalmente das atrocidades da ditadura brasileira, ele já me pegou quando era jornalista. Na revista Veja, nós tivemos uma oportunidade de publicar duas grandes reportagens de capa denunciando as torturas no Brasil, sob a direção do Mino Carta, na época. E depois disso tivemos que sair da revista, mas ficamos de posse de um grande material sobre torturas, violações. Isso eu estou falando dos anos 70, 1970, 69, 70, começo do governo Médici. E depois que tive que sair da revista, eu e mais um amigo meu, também jornalista, tivemos a ideia de reunir um pouco desse material que juntamos na época e publicar um livro de denúncia da tortura. Então, foi assim que nós escrevemos O Pau de Arara, a Violência Militar no Brasil, que foi publicado em 72 pela Maspero em Paris e, dois anos depois, pela Siglo XXI em espanhol. Então, o tema já está dentro de mim antes dos acontecimentos trágicos que envolveram a minha irmã. Quer dizer, quando eu era um mero jornalista. Né? E o K, ele... Quer dizer, eu depois me tornei ficcionista quando já estava velho, aos 70 anos. Né? Quer dizer, eu passei a vida inteira como jornalista sem nunca escrever ficção. E aí, num certo momento,
eu tinha acabado de sair do governo Lula, eu tinha, logo depois eu fui aposentado da universidade pela força daquela aposentadoria compulsória, eu me vi, de repente, num vazio, e foi quando eu comecei a escrever ficção. Não tinha nada a ver com essa questão da memória da ditadura. Comecei a escrever uma ficção, pequenos contos, mas, nesse processo de escrever esses contos, de repente, começaram a surgir essas que eu chamava de fragmentos, né, que depois constituiriam o K. E, então, um processo de escrita, que era um processo assim prazeroso, que me dava muita satisfação, escrever pequenos contos, ele se tornou um processo quase que os críticos aí chamam de catarse, e eu tenho que concordar que, de fato, foi um processo já de natureza diferente, né? Então, o K é um livro que nasce do fígado, por assim dizer. Quer dizer, uma coisa que as pessoas percebem quando leem, né? Daí a repercussão que ele teve. Agora, depois disso, essa questão da busca, essa questão da cobrança, essa questão dos desaparecidos, que eu pensei que ia me abandonar, que essa aí não me abandonou mais, e acabei voltando a esse tema agora nesse último livro, né? E tem ainda um fato sem fala, Paulo. Você ainda vai voltar para mim, que é outro livro também seu, que tem essa frase que parece uma frase que engana, né? Assim, você ainda vai voltar para mim, na verdade, não é bem uma frase de amor. Então, depois que eu publiquei o K, aí houve uma decisão, realmente, como se fosse um projeto, de contar histórias, episódios das atrocidades, né? Episódios específicos. E aí eu fui assistir algumas reuniões da Comissão da Verdade da Assembleia Legislativa de São Paulo e escrevi essa coletânea de contos, praticamente todos eles focados em episódios da época da ditadura. Foi um livro muito... teve muito boa aceitação, em geral, eu peguei assim, episódios não centrais, né? Tanto assim que o título que a gente queria usar no começo era Efeitos Colaterais, né? Bom, é isso. Então, esse livro nasceu de um projeto, né? E recentemente, há uns 2 anos atrás, eu voltei um pouco esse projeto e escrevi mais alguns contos também focados nesses episódios, né? 3 ou 4 contos que estão nesse meu livro de coletânea de contos, que se chama A Cicatriz e Outras Histórias. Né? É isso. E quer contar um pouco sobre a sua irmã? Porque para a gente não esquecer, né, dessa figura que está nessa motivação sua do livro, do K? Bom... essa semana, justamente, acho que no dia 6, vai haver uma visitação de familiares dos desaparecidos à usina Cambaíba, lá na Baixada Fluminense, onde, segundo consta de depoimentos, e está praticamente confirmado, foram incinerados os restos de 13 presos políticos desaparecidos, né? Entre eles a minha irmã e o meu cunhado. A história é uma história muito paradoxal, porque eu não tinha a menor ideia de que a minha irmã estava envolvida em atividades dessa natureza. Tinha a imagem daquela irmãzinha que gostava de cinema, de poesia, de literatura, e, no entanto, ela tinha uma vida clandestina muito mais perigosa
do que a vida que eu tinha como jornalista, que eu já achava que já era um tanto perigosa também. E, em parte, isso acaba se refletindo de forma metafórica no livro, né? Na figura do velho pai devotado à língua ídige, que não estava percebendo o que acontecia com a filha, né? Que isso aparece ali e aparece na forma de uma culpa, né? Esse é um... Aliás, eu estava tentando preparar um texto para uma palestra que eu tenho que fazer essa semana em Vitória, num encontro de literatura, e eu localizei o momento exato em que surgiu o K na minha cabeça. Eu tinha sido convidado para uma reunião em Porto Alegre sobre a questão da memória das atrocidades da ditadura. Justamente o tema era quase que esse da nossa mesa de hoje. E eu preparei um texto para aquela intervenção e já foi um texto em que eu falava da questão da culpa do sobrevivente, né? Quer dizer, o familiar do desaparecido, que é também um sobrevivente, ele se culpa pelo simples fato de ser sobrevivido, né? Tem um fenômeno muito comum nas histórias do Holocausto e tudo. E eu preparei esse texto, eu me lembro que, quando eu li esse texto, eu fiquei muito emocionado, né? Com o texto que eu próprio escrevi. Eu achei que eu quase que não ia conseguir acabar de ler, né? E eu estava procurando esse texto aqui, não encontrei, mas eu acho que ali é que nasceu o K, porque isso foi em 2010, junho de 2010, e logo que eu voltei para São Paulo, escrevendo aqueles contos meio assim, e aí no meio disso começa a nascer o K, entende? Mas você acha que essa decantação, esse tempo foi... você estava com essa matéria fermentando ali? Porque você viveu muita coisa, né? Você participou do governo Lula, como você disse, você era uma espécie de pessoa que não deixava o Lula esquecer de alguns assuntos, porque ele tinha... ele fazia o clipping de imprensa do Lula, né? Durante os anos. Você, inclusive, publicou um livro sobre isso, com as cartas. Como cartas é que é? Cartas da Lula. Lá em Brasília, foi um período muito bom, muito rico. Eu estava muito dono de mim mesmo, né? Um período de grande produtividade. Mas, aos poucos, foi me comendo por dentro aquela coisa de aqueles militares todos que eu encontrava quase todos os dias. Né? No Palácio do Planalto, estava coalhado de militares. Né? E alguma coisa começou a me corroer. Não é? E é um sentimento que talvez já vinha de antes, como jornalista. Os estudiosos desse tipo de literatura de testemunho, eles dizem, eu concordo plenamente, que o sujeito só consegue escrever valendo-se de mecanismo de distanciamento, né? E um distanciamento foi justamente o do tempo. Eu só consegui escrever 30 anos depois, né? E, quando você lê o K, você percebe outros mecanismos de distanciamento, né? Você usa a voz de terceiros, você cria um outro personagem, não é você mesmo que fala. Né? Então, é isso. É uma literatura que não é à toa que ela é descrita como traumática. Né? A pessoa escreve... sente muita dificuldade de escrever. Né? Não é uma coisa simples. Né? É todo um processo mental e psíquico, né? Principalmente psíquico. Né? É isso. Muito bom. Eu queria lembrar que vocês podem fazer perguntas aos nossos convidados, tem aí com os papéis que estão aí, a nossa equipe está distribuindo, e a gente pode, vão ser encaminhados para a gente aqui mais para o final da conversa. Flávia, eu queria... o Bernardo falou dessa questão de um projeto, né? Teve uma fagulha que fez ele escrever, de repente ele se viu dentro de um projeto literário. Você, em que medida você entende o seu trabalho como um projeto? No sentido de estar compondo aí capítulos de uma história. Eu queria que você falasse um pouco do Deslembro, que é um pouco essa contraparte ficcional do Diário de uma Busca, um livro, um filme que tem esse nome incrível, que é intrigante, né? Porque deslembrar significa esquecer, é isso que você quis dizer? Daí tem que perguntar para o Fernando Pessoa, porque é um poema que
está dentro no filme, né? Que tem uma... E, na verdade, talvez eu possa começar por aí. O deslembro, no início, chamava Memória ao Músculo da Imaginação, que eu tinha roubado do Nabokov. Eu só roubo assim, né? dos grandes. E porque era exatamente isso. Assim, quando eu estava montando o Diário de uma Busca, eu comecei a me deparar com muitos depoimentos dos militantes, das pessoas todas que eu entrevistei, e dentro da minha própria família, minha mãe, e os textos escritos do meu pai, e o meu próprio diário de infância, e nada batia muito. Assim, para eventos muito traumáticos, como o golpe de Chile, quando entraram na nossa casa e tudo, as narrativas eram totalmente diferentes. E isso me deu vontade... Como eram? Como era? Assim, tem uma coisa que aconteceu logo depois do golpe, logo depois que invadiram a nossa casa e que levaram o companheiro que morava com a gente... o Nelson de Souza Cole, a gente foi encontrar com meu pai, que não estava em casa, e a gente foi para a casa de uma mulher, mãe de um outro companheiro, e eu ouvi no carro, essa história é realmente a relação com a memória, eu ouvi no carro meu pai e a minha mãe falando que iam deixar a gente lá, com essa senhora. Só que a gente, e eu já fiquei em pânico, mas, né, a gente já estava atravessando Santiago, com tudo acontecendo, era... menos de uma semana depois do golpe. E, quando a gente chegou na casa dessa senhora, ela estava fora de si. Ela estava completamente perturbada, louca. E eu olhei para aquilo e eu me dei do meu pânico. Assim. Tinha uma fonte de água num jardim interno. Eu pensei, caraca, eles vão nos deixar aqui. Foi uma sensação assim, muito forte. Quando eu conto essa história para minha mãe, ela fala que não, que imagina, que eles nunca pensaram em nos deixar nessa casa. E, quando eu vejo o relato do meu pai, é outra coisa. Ele fala, não, a gente ia encontrar com o filho dessa senhora lá para não sei o quê. Então, são histórias assim... É muito trivial o que eu estou contando. Só que, como foram momentos muito marcantes na vida de nós, da gente, né, assim, eu achava muito curioso que fosse tão disparate. Né? Claro que a minha memória de criança é do medo do abandono, né, que era a primeira coisa que... então, tinha isso. Tinha, assim... Isso e muitas outras coisas mais subjetivas, assim, de sensações de cada momento. Então, eu comecei a sentir muita necessidade de ter mais liberdade para tratar com a memória, de não estar presa, como eu estaria sempre num documentário, aos fatos, né? Minimamente, a ter um compromisso com alguma coisa que tivesse comprovadamente, digamos assim, acontecido. Então, o deslembro nasce dessa vontade, dessa necessidade de aprofundar uma representação da memória de infância e de adolescência, já no caso, desse período. E daí vem outras coisas que se sobrepõem. Tem uma questão que está no diário e que eu retomo no deslembro, que é o e se, que tem talvez até um pouco a ver com isso que eu acabei de contar, que é uma vez eu estava numa reunião dos meus pais, eles estavam clandestinos na Argentina, a gente não podia falar o nome dos nossos pais, tinha que chamar pelo nome de guerra se fosse falar o nome. E, no final da reunião, estava uma certa bagunça, e o meu pai não estava me ouvindo, e eu falei o nome dele verdadeiro. E um outro militante virou para mim e falou... Pshu. E esse... Pshu, eu fui para o banheiro, me escondi, fiquei lá o resto da vida, meu pai veio. E era um pouco ridículo, porque eles eram todos de Porto Alegre. Todos se conheciam desde a adolescência, então era uma coisa assim, meio pro forma, mas claro que eu tinha que respeitar as regras de segurança, eu não podia burlar, né, essas regras. Então eu fiquei arrasada com a minha gafe. E depois, ao longo de alguns anos, eu ficava imaginando: e se o fato de eu dizer o nome do pai tivesse feito ele ser preso? Isso me acompanhou muito tempo como uma fantasia, né? E no deslembro eu faço isso. Tem uma menina que. Bom, daí como é que o deslembro nasce? Quando. Eu começo a escrever ele no meio da montagem do Diário de uma Busca. Eu já queria colocar a questão dos desaparecidos políticos e a sensação de falta de política de governo que a gente tinha em relação, que a gente teve em relação a isso, aos silenciamentos. Então, eu criei um personagem que não tem nada a ver com a minha história. E todo mundo que me perguntava, mas você vai fazer outro filme sobre a mesma coisa? Porque muita gente me perguntou. Eu falava, não. E eu acreditava que não. Eu falava, não tem nada a ver comigo. Essa menina não tem nada a ver comigo. Tem as sensações, algumas coisas. Bom, enfim, agora que passou alguns anos, eu posso assumir que sim, claro, tem muito a ver comigo, embora
a história. Eu tentei também incluir um pouco da América Latina. Tem um personagem chileno que volta para o Chile em plena ditadura, que é uma coisa que o MIR, o partido de esquerda, fez, assim, mandou de volta os militantes no meio da ditadura para resistir no Chile. Enfim, então, eu acho que a passagem do documentário para a ficção me permitiu ir realmente de encontro à subjetividade dessa lembrança e continuar nessa construção dessas lembranças, né, que é feita de, também desses medos, dessas paranoias e de muita imaginação, no final das contas, né? E é interessante que o ICI não só conversa com o nosso festival aqui, né, Se Eu Me Esquecer de Ti, como também é quase um gênero literário, né? Nos Estados Unidos tem o What If, né, que são livros cuja premissa é justamente essa, né? E se tal coisa tivesse acontecido, como seria? A narrativa da histórica, ainda que ficcional, mas dos fatos históricos, sempre esbarra nessa questão que você mesma falou agora, que é o confronto das versões, né? Elas nunca batem, né? Por mais rigoroso que se seja na investigação, na apuração. O Otávio Frias Filho até escreveu um pós-fácil a um livro da Jeanette Malcolm, que ela tem um livro que fala sobre a morte de um grande autor russo, não sei se é o Pushkin, que foi narrado por oito ou nove pessoas diferentes, e nenhuma delas bate. Quer dizer, pessoas que viram ele no leito de morte, cada uma contou uma coisa totalmente diferente. E é uma jornalista tentando mostrar a impossibilidade da reconstituição dos fatos, né? Isso aí te atormentou por algum... você falou que as coisas não batiam, mas... quando você resolveu esse problema? Não, na verdade, em relação ao Diário de uma Busca, não me atormentou, porque eu tinha muita clareza que eu estava fazendo um filme na primeira pessoa e que eu não tinha o menor compromisso com uma questão histórica, provar coisas e tal. Mas internamente me atormentou. Assim, eu ficava perplexa da gente ter tido experiências tão diferentes. Assim. Isso vale também para mim e para o Joca, para o meu irmão, que era muito menor e que não lembra de uma grande parte dessa história, né? Então, é. Isso tem muito... Essa história que você me contou me lembra uma história do Oliver Sacks, que ele fala sobre a guerra também, né? Quando ele estava em Londres sendo bombardeada e ele era pequeno, e ele se lembra. Só que ele não era nascido. Então, ele conta isso que ele tinha... não sei se você já viu esse livro, que ele fala isso. Então, quer dizer, as memórias, a gente traz esse processo também, e elas têm proveito na arte, né? Eu queria só saber se toda essa questão sobre o seu pai, esse mistério que não se resolveu, né? Você não conseguiu, vamos dizer, matar a charada. Depois que o filme saiu, novos elementos apareceram que te ajudaram a entender melhor? Porque isso acontece muito, né? Às vezes, quando a gente faz um livro que é biografias, memórias e tal, traz à tona um assuntão, de repente aparecem testemunhas, aparecem documentos, aparecem peças do quebra-cabeça. Não, documentos coisas assim, não. Eu ouvi muitas opiniões, né? Muita gente sabia o que tinha acontecido depois de ver o filme, mas não teve nada concreto, assim. E você, Bernardo, como você lida com essa questão dos fatos? Por exemplo, no seu livro K, você, inclusive, mete a mão num vespeiro que é a questão, por exemplo, dos justiçamentos da esquerda. Você conta a história de um militante que teria traído o movimento e foi justiçado pelos próprios companheiros. É uma questão controversa, delicada. Como é que você lidou com essa parte factual? Na questão do Caia, realmente é uma questão interessante, porque é uma escrita, digamos, de trauma, mas dentro de um modo de criação literária. Eu acho que talvez porque coincidiu que eu vim escrevendo alguns contos, né? E o meu estado de ânimo é de criação literária. Então, eu escrevi... eu não escrevi uma obra testemunhal, eu escrevi uma obra literária, né? Sem me ater necessariamente aos fatos, mas tentando reviver dentro de mim, relembrar situações, né? Situações, circunstâncias. Então, eu me concentrava, por exemplo, o primeiro fragmento de cá que eu me lembro, que acho que foi o primeiro, foi o monólogo da amante do Fleury, que se chama no livro Paixão com Paixão. Então, ele é um monólogo assim, que já estava dentro de mim. Ele nasceu
Eu vivi parte daquela situação, mas foi uma criação literária mesmo, né? E acho que o único capítulo em que eu me vali de documentos é o capítulo da reunião da congregação, que é um episódio assim que até hoje me deixa meio perplexo, porque a congregação do Instituto de Química sabia muito bem que a Ana Rosa, a professora Ana Rosa, tinha sido sequestrada pela ditadura, e, no entanto, eles decidiram demiti-la por abandono de cargo, né? E nesse capítulo, mas também com espírito de invenção literária, eu contrapus trechos da ata dessa reunião, ou seja, um documento, com fantasias minhas, imaginando o que, que se passaria na cabeça dos participantes da reunião, né? Então ficou um texto assim, construído dessa forma, né? E para o capítulo da carta ao companheiro Clemente, mensagem ao companheiro Clemente, que é um capítulo que eu faço, em que eu faço a crítica da perseveração da luta armada, quando já estava tudo perdido, então, esse tipo de crítica, eu tive que ler muitos depoimentos verdadeiros, livros de pessoal que viveu aquela época, mas não num sentido de reproduzir documentos ou aferir fatos, apenas para um pouco me entrar dentro do espírito da coisa, né? E agora, no meu último livro, justamente este... Bom, também, você vai voltar para mim, foi uma escrita, uma criação puramente literária, embora inspirada em depoimentos, né? Eu vou dar um exemplo. Por exemplo, tem um conto que é muito apreciado, que se chama O Velório, em que eu descrevo todo um velório de um pai que não queria morrer sem enterrar o filho, já estava idoso, e o filho era um desaparecido, não tinha cadáver. Então, ele faz toda a cerimônia do velório tal, e coloca dentro do caixão um terno e um par de sapato do filho, né? É um conto muito bonito, na minha opinião, mas ele partiu de uma única frase que alguém me disse. Alguém me falou de um pai que não queria morrer sem enterrar o filho e fez isso. Aí eu construí toda essa história da minha cabeça, né? Agora, nesse último livro meu, O Congresso dos Desaparecidos, aí eu volto... Interessante, eu senti necessidade de estudar muito a documentação da época, porque eu faço uma crítica... Porque o maior contingente dos desaparecidos políticos é dos rapazes e das moças da guerrilha do Araguaia. São cerca de 50, 50 e pouco, só ali... Eles eram presos e fuzilados pelo exército, sem apelação. A ordem é não deixar ninguém vivo. Então, o maior contingente é ali daquele lugar. Então, eu me debrucei muito sobre a documentação da época, os diários da guerrilha, os relatórios, tal. Aí sim, porque eu temia também assim, ofender as famílias dos desaparecidos, porque eu, nessa novelinha... Eu faço os mortos falarem, né? Então era uma coisa um pouco delicada. Aí eu usei a documentação, até para não um pouco assim, um pouco com certo receio de, entende? Uhum. Único caso. Mas em geral eu trabalho essa temática a partir de uma postura de criação literária, uhum. nos contos mais longos, nos curtos sempre. Muito bom. Gente, tem muitas perguntas chegando aqui, eu vou ler para vocês. Essa aqui é para os dois autores, da Márcia Moura, que é convidada aqui do Flimuge. A ditadura militar também matou muitos indígenas. Os militares invadiram os territórios e impuseram o regime militar, mas isso não foi considerado quando foi criada a Comissão da Verdade. Somente com o relatório Figueiredo é que veio à tona. Mais uma violência cometida aos povos indígenas. O que você acha disso? Então, isso conversa também com uma pergunta que chegou aqui, se existe a dúvida sobre quem pode deslembrar, a quem é dado o direito de lembrar. Na ditadura, entre todas as vítimas que ela produziu, e que continua, eu ousaria dizer que continua produzindo, porque ainda estamos vivendo efeitos do que foi a ditadura militar, houve aí um apagamento dos povos indígenas, um esquecimento relativo. Qual a sua opinião?
Olha, eu queria fazer uma reflexão um pouco na linha de que foi levantado aí, porque para esse último livro aqui eu também estudei muito a questão dos desaparecidos no Peru, na Colômbia, na Argentina, né? A Argentina tem uma produção pesadíssima sobre isso, ampla, né? Agora, o que aconteceu no Peru, por exemplo, tem um pouco a ver com essa questão dos nossos indígenas, povos indígenas, né? No Peru, são milhares de desaparecidos, milhares, tanto pelo aquele Sendero Luminoso como pelas paramilitares, pelo exército. Mas eles eram camponeses, de pequenas aldeias. Então, eles não só foram desaparecidos fisicamente, como não há lembrança deles. Ninguém nem sabe quem eles são. Existem lá algumas centenas de locais de exumação de corpos, de restos mortais, de pessoas que foram desaparecidas e que ninguém sabe quem eles são. Então, eu acho que aqui no Brasil aconteceu conosco algo parecido no que diz respeito aos povos indígenas e também muitos caboclos e pessoas do campo, sertanejos, que também foram desaparecidos, especialmente na região do Araguaia, e que também ninguém nem sabe o nome deles, né? Então, o nosso debate público no Brasil ele fica muito centrado naqueles filhos das famílias de classe média, nos estudantes, nos professores, nos militantes, que tinham nome, tinham família, tinham pai e mãe, mas pouco ou quase nada se fala de todo esse mundão de desaparecidos que eram pessoas simples e humildes, entende? Muito parecido com isso que aconteceu no Peru. Sim, e a ditadura brasileira ainda fez uma atrocidade suplementar, que foi a criação da Guarda Indígena, que era uma espécie de força militar que empregava indígenas contra indígenas. Exatamente, e que dava um jeito de levar o poder militar para o interior das aldeias. E isso é particularmente grave nesse momento em que o marco temporal está sendo discutido. Quer dizer, permite-se uma memória até 1988. É engraçado essa nossa... É. Parece que a gente perdeu o backup histórico do país até 88, né? Então, essa pergunta se coloca, eu acho, de maneira muito pertinente nesse momento. Flávia, você quer falar alguma coisa sobre isso? Vou comentar bem rapidinho. Eu acho que... É terrível isso e tem a ver também com realmente a pouca política de memória que a gente teve no país, né? A gente ainda está nesse vácuo. A Comissão da Verdade foi super tardia, incompleta, como a Márcia, né, tá falando. E não, a gente não foi até o fim. Na verdade, a gente mal começou, né? Então, acho que tem a ver também com isso. Os locais mesmo onde foram, que foram palco de barbáries ainda estão sendo... escavados, né? Em São Paulo agora esse ano mesmo estava tendo ali uma escavação, no Rio de Janeiro ainda tem locais que estão entregues à polícia, né? Ainda, né? E a mesma polícia, né? Eu queria te perguntar, Flávio, você que tem esse giro latino-americano, essa condição de buscar os mortos parece ser uma coisa que nos define, né? Como latino-americanos, do México à Patagônia, estamos sempre procurando os mortos em valas comuns, né? O que acontece hoje no México por um outro tipo de guerra, mas uma outra coisa. Será que é possível superar essa... Será que isso nos define como latino-americanos? É ser esses buscadores de corpos? Uhum. É terrível isso, né? Mas me parece que é um traço comum a todos os povos do continente. Né? É terrível... Eu não sei te responder, acho que é uma pergunta difícil, assim, mas o que eu senti, por exemplo, na época que eu viajava com o Diário de uma Busca, que eu viajei muito pela América Latina toda, comecei a viajar em 2010, 2011, que a pergunta que sempre me faziam era quando é que vocês vão começar algum processo, né? Quando é que vocês vão começar a Comissão da Verdade ou alguma coisa? Eu ouvi essa pergunta em todos os países da América Latina que passaram por seus processos de
julgar os algozes, enfim, com algum tipo de justiça, elaborar algum tipo de justiça possível, né? É, mas a tua pergunta, ela vai muito além disso, e eu realmente não sei te responder. Obrigado. Bernardo, tinha uma pergunta aqui. Como você avalia a forma como a comunidade judaica lidou com o desaparecimento, entre aspas, e até eu agradeço aqui as aspas, porque essa palavra desaparecido é muito incômoda, né? Acho que a gente deveria passar a usar aspas, né, nesses desaparecidos, da sua irmã. E como hoje essa comunidade tem lidado com a construção dessa memória? Bom, vocês sabem que os judeus têm uma experiência dolorosa e muito antiga já de atrocidades, desaparecimentos e perseguições, né? Então, eu acho que o povo judeu ele desenvolveu já uma espécie de uma postura muito defensiva, né? No caso do Brasil, por exemplo, toda a tramitação que a comunidade judaica fez, toda a ajuda que tentou dar a mim, ao meu pai, à minha família, na busca, tudo foi feito por baixo do pano. Sempre em sigilo, através de certos contatos muito especiais, né? Havia um líder da comunidade judaica do Rio de Janeiro, em especial, que era quem fazia o contato com o Golbery. Tudo feito assim, sem acirrar os ânimos, sem levantar poeira, tudo por baixo do pano. Essa é a tradição judaica, né? E que funcionou também aqui naquela época, né? E tem um episódio no CAC que para mim foi muito marcante, e que nesse caso é quase que eu escrevo quase que como aconteceu mesmo, em que bom, vocês sabem que existe um comitê, o American Jewish Committee, foi criado nos Estados Unidos justamente nessa coisa de buscar desaparecido, coisa já de 2 séculos antes, né? Eu fui lá falar com eles e tal. E eles então disseram: olha, uma pessoa vai procurar você em São Paulo. E me deram até o nome dele. E, de fato, um dia apareceu alguém aqui em São Paulo e me procurou. Um cara que veio da Argentina. E que depois ele próprio foi desaparecido na Argentina. Então, eu conto esse episódio no livro. Quer dizer, é mais ou menos assim que a comunidade judaica funcionava. Agora, é uma comunidade que tem também muitas pessoas ricas, endinheiradas, que pertencem à burguesia. E não tinha nenhum motivo de classe para se opor à ditadura brasileira, né? Mas se me permite, Bernardo, assim, a geração, sua geração, já era, enfim, nascida no Brasil, já mais, vamos dizer, assimilada, e entrou na luta armada, lutou contra a ditadura. Muitos militantes judeus resistiram à ditadura. Sim. No entanto, a geração anterior estava ainda com a memória muito fresca, né? Os judeus têm uma tradição grande de militância na esquerda, não só no Brasil e não só nessa época. Isso é uma tradição nossa que se reproduziu aqui. O que eu queria dizer é que, por exemplo, quando você depara com os nomes dos que contribuíram para aquela caixinha da UBAN, né, que o Delfim Neto reuniu os empresários, tem lá um judeu também. Não devia ter, mas tem. Agora, tem um só, né, que eu vi. Mas a geração mais velha, que fugiu, de fato, da Europa e tal, só começou a falar sobre a Shoah, sobre o dito Holocausto, que eu me lembro das famílias dos meus amigos, foi no filme do Spielberg, que abriu um pouco nossas famílias não falavam da Shoah. Não, não queria... Pois é. Não, é aquele problema do distanciamento, da impossibilidade, né? Não, as famílias não falavam... Eu só me dei conta, aliás, ao escrever o K, é que eu fiz algumas contas, né? Eu nasci em 37, ou seja, quando os alemães invadiram a Polônia, eu tinha 2 anos de idade. Quando a minha irmã nasceu,
já se sabia do Shoah, já, aquilo que era uma coisa inimaginável já tinha comprovação, né? Mas os nossos pais não falavam disso. E de 64 para 45 tinha 19 anos. É uma coisa. É, 19 anos não dá. É 2002, né? Como se tivesse, a gente tivesse vindo. Enfim, eu acho que tem todo um processamento de memória muito delicado das gerações, né? Você, Flávia, como é que foi em relação a isso? 29, desculpe. É. 29 também é pouco, né? Pensar. Perdão, eu sou de humanas aqui, errei. Me desculpe. Mas, enfim, não estou querendo relativizar nenhum tipo de esquecimento, mas é que são processos. Para lembrar, a gente, para lembrar, precisa esquecer, né? Eu não sei, nesse sentido, talvez o título do seu livro tenha, do seu filme, tenha um pouco esse jogo de lembrança, esquecimento e deslembramento. De lembrança, e eu acho que mais do que de esquecimento, de apropriação, reapropriação de uma memória, né? E por isso que eu falava da imaginação, porque eu acho que é um pouco isso, assim, é através da imaginação relembrar e repensar esse passado, eu acho que é um pouco isso. Você só te respondeu uma coisa que eu não te respondi sobre projeto, você perguntou se eu tinha um projeto. Na verdade, não, assim, o Diário de uma Busca abriu uma, eu queria fazer esse filme, eu só me tornei diretora para fazer o Diário de uma Busca, não tinha menor, assim, não era um desejo ser diretora, e daí deu vontade de continuar, e deu vontade de continuar investigando a memória, né, e as possibilidades disso no cinema e tal, até chegar no Vitrines. Esse diário que começa por essa menina que escreve um diário de criança mesmo, um diário Exatamente. Infantil, né? E você ainda escreve diário? Não. Eu queria só, desculpe, de 45 para 64 são 19 anos, não? Tô. Fih estava aqui fazendo as contas. Perdão. É muito pouco tempo, né, gente? 19 anos é muito pouco tempo para você fugir, né, de uma situação daquela e ainda depois ficar reelaborando intelectualmente, eu acho muito difícil. Nós vamos nos encaminhando já para o final da nossa conversa. Eu queria... Bernardo aqui também tem uma pergunta sobre o pai no K, né, e a mudança que é promovida nele quando precisa em busca da filha. Quer dizer, essa virada no personagem quando ele vai atrás da filha. Qual é a pergunta específica? Eu queria que você comentasse isso. O que acontece com esse pai no momento em que ele sai à procura da filha? Eu acho que eu represento essa transformação que se dá dele, principalmente no capítulo em que ele abandona o Yiddish. Ele era um poeta premiado na língua Yiddish, tinha livros publicados, especialista na língua Yiddish, vivia para o Yiddish e não percebia o que se passava com a filha, né? Como eu disse, é um pouco a metáfora também do que aconteceu comigo. E quando ele se dá conta da plenitude da tragédia, ele então abandona o Yiddish e ele escreve cartas as sobrinhas dele em Israel, em hebraico, que ele ainda tinha muito vivo dentro dele, porque tinha estudado hebraico no Heder, né? E de fato, isso aconteceu. Isso não foi uma invenção minha. Ele, de fato, escreveu essas cartas. Depois eu recuperei essas cartas, até traduzi essas cartas, tenho lá guardado. Quer dizer, esse processo, de fato, se deu na cabeça dele, né? Embora eu tenho usado isso em cá como uma metáfora, mas, na verdade, isso aconteceu na cabeça dele. Quase que uma... É interessante essa história toda, porque, quando você estava nesse papo anterior aí sobre a memória do Holocausto, eu me lembrei também de que, na circunstância de que, em 48 se dá a proclamação do Estado de Israel. Então, num certo sentido, há um conflito entre a memória do Holocausto, né, e a construção de uma nova ideologia, de uma nova história,
que é uma história que não tem nada a ver com Ídis, nem com o Holocausto, que é a negação, né? Quer dizer, há até uma certa vergonha do comportamento dos judeus no Holocausto. Há um certo menosprezo em Israel por aqueles judeus que se deixaram matar docilmente e tal. Então, esse conflito. Então, eu acho que um dos motivos também que a memória do Holocausto surgiu tão tardiamente é porque, nesse intervalo, deu-se a criação do Estado de Israel e toda uma nova, uma euforia, né, em torno desse acontecimento. Foi uma tentativa até de resetar um pouco de algumas coisas. E o meu pai, inclusive, era um sionista fanático, então ele próprio dentro dele também faz essa transposição, entende? E é interessante o papel do Yiddish nesse processo de esquecimento também, porque é uma língua que foi muito esquecida por um grande momento longo. É como se você, esquecendo a língua, esquecessem tudo que ela veiculou, às vezes. Isso é uma coisa interessante. A palavra de ordem era aprender hebraico a partir de 40, 50 e tal, e não mais o Yiddish. Tem até aquela piada da mãe israelense que é vista falando Yiddish com o filho, né? Não é isso? Não sei, alguém me corrige se a piada é assim. E aí fala assim, por que você está falando Yiddish não? E não hebraico? Eu falo assim, para ele lembrar que ele é judeu. Flávia, você, no seu filme As Vitrines, deve estrear nesse ano que entra agora, é isso? É o filme que rememora essa sua temporada na Embaixada Argentina em Santiago. Você, obviamente, voltou para lá. Eu queria saber, quando foi a primeira vez? Você não esteve na Embaixada de novo? Não, tive quando eu filmei o Diário de uma Busca, mas a ficção a gente fez aqui no Morumbi. A primeira vez que você voltou ao prédio foi no Diário de uma Busca. Foi incrível. Foi uma experiência, assim, é um dos lugares mais maravilhosos da minha vida. Deu gatilho, como se diz hoje em dia? Né? Eu fiquei feliz, alegre. Muito louco, né? Porque dentro disso tudo, eu contei um pouquinho dessa coisa do golpe, de uma situação muito dura, mas quando a gente entrou na embaixada, era um palácio, um lugar maravilhoso, e para nós, crianças, virou um parque de diversões. A gente estava no escola, estava livre, leve e solto, tinha um monte de coisa para destruir, para fazer ali. Uhum. Então, eu tenho uma lembrança. E também tem outra coisa, eram muitas crianças, filhos de exilados, filhos de militantes e tal, que tinham tipo de vida que eu tinha, né? Eu não conhecia tantas assim. Então, foi muito rico, muito bom. Mas não foi só para as crianças, assim. Eu acho que os adultos, a maioria que fala dessa experiência na embaixada, o olho brilha, porque tinha, apesar de tudo que estava acontecendo ao redor e da dureza e das perdas, para muitos ali era também um momento de ficar, de respirar, de não poder. Você não tem responsabilidade. Se safaram, né? O relato de quem estava em Santiago, que era uma coisa que você tinha que enganar os guardas do Pinochet, né, que estavam na porta, e se enfiar na embaixada, e ali era um lugar protegido de fato. Tem histórias sobre as crianças, né, que dizem que, enfim, o folclore é divertido, né, e eu acho também que nessas situações não podemos esquecer também esses momentos até lúdicos, né? Então dizem que tinha muita brincadeira, que as pessoas liam livros rasgando as páginas, passando de um por um, super organizados, assim, na tradição da esquerda, bem disciplinada, e que as crianças foram liberadas um dia para fazer uma fusarca, destruir geral, porque os argentinos estavam demorando a liberar os vistos e tal, então autorizaram vocês a botar para quebrar lá. Como é que foi essa história? O meu filme começa com essa cena, na verdade, que não é bem... Foi assim, a gente não tinha direito de ir no Jardim da Frente, porque era onde tinha a grade e os militares logo ali, era perigoso, tinha rua. E também porque era uma regra da embaixada, né? Então, a gente só ficava no Jardim de Trás, que era maravilhoso, incrível. Só que chegou uma hora, nós éramos acho que 700 pessoas, a grama ficou amarela, e nós queríamos ir para aquela grama verdinha na frente. E daí, em vez de nos proibir, os adultos, um grupinho de adultos, brasileiros, falou assim, não, vai, vai. E a gente foi. Então, um bando de crianças, umas 20, 30 crianças, fomos, e tinha um regador, e a gente ficou louco lá na frente dos militares. E outra parte dos adultos ficou super preocupada com a situação. Tal. Então, teve, mas foi muito polêmico isso.
porque era uma discussão entre os adultos se era bom ou não. Mas, independente dos adultos, obviamente, a gente aprontava muito. A gente começou a depredar todos os cristais dos lustres, das coisas. A gente fazia colares. A Embaixada Argentina devia ter lustres maravilhosos. Tinha. E a coisa dos... Tinha as nacionalidades, né? Então, os grupos nacionais, os brasileiros faziam uma coisa, os uruguaios faziam café da manhã, era isso? Na verdade, eram comitês, né? E tinha uma coisa, cada semana mudava o grupo, né? E mudava a qualidade da comida substancialmente, dependendo do grupo que tivesse. E os grupos eram meio que separados por afinidade, por grupo político e de nacionalidade, né? Eram bem diferentes entre si. Assim, tinham os tupamaros, que eram maravilhosos, que tinham técnicas para abrir, por exemplo, a adega do embaixador. Então, se juntaram... Eu li um relato que os equatorianos eram os únicos que não reclamavam, que estavam dormindo debaixo da escada e não falavam nada. Então, porque tinham a chave. Na minha história, os equatorianos são os vilões da história. Porque nós, as crianças, a gente fez um comitê anti-equatoriano, inclusive. E a gente fazia passeata na embaixada. Porque eles não faziam não respeitavam a fila. Era uma família muito grande. E eles não respeitavam a fila para comida, que era uma coisa sagrada, porque era pouca, né? Eles não respeitavam algumas regras. Então, a gente fez um partido para constrangimento de alguns adultos que achavam aquilo completamente incorreto, e outros se divertiam com a situação. A história é divertida, tem vários relatos. O Gabeira publicou um pedaço, a gente publicou na 451 da Beth Vargas, que conta, tinha uma moça que se relacionava com homens de várias nacionalidades. Ela ganhou o apelido de Organização dos Estados Americanos. Então, era uma coisa muito dos anos 70 também. Tinha muito namoro, muitos casais se desfizeram, outros se formaram. Sim. Era uma alegria, nesse sentido. Sim. Né? Com tensões, claro, né? Com muitas tensões, mas claro. É isso. Era um momento em que todo mundo estava protegido, e para quem não estava com um drama muito particular ali, com alguém lá fora e tal, eu acho que foi esse momento de alívio, de respiro. E era esse congresso que o Bernardo... Era o que estava acontecendo em Santiago naquela época, porque estava toda a esquerda latino-americana ali, vivendo o governo Allende, né, e fazendo ali, querendo colaborar, trabalhando em universidade, inclusive legalmente, né? Era uma situação que tinha uma alegria muito grande no contexto. Um entusiasmo, né, com uma possibilidade de um futuro na América Latina, assim, de um governo que estaria dando certo, um governo socialista que estaria dando certo. Muito bem. Gente, nós vamos nos encerrando aqui logo mais. Eu vou perguntar aqui uma pergunta do Silvio Bandi para o Bernardo. A catarse terminou com o K ou continua? Eu espero que ela tenha terminado com esse meu último, minha última novela, O Congresso dos Aparecidos. Realmente, eu já achei que já tinha terminado, mas voltou a se apossar de mim. Mas eu espero que já tenha terminado. Gente, os livros do Bernardo vão estar à venda aqui para ele. Você vai assinar livros também. Esse o Congresso então, está, parece que está ali. O Congresso da Editora Alameda foi, inclusive, resenhado pelo Marcelo Rubens Paiva na 451. E o Marcelo, eu acho que é essa figura que é a grande figura da memória, talvez, da ditadura. Porque desde o começo até hoje, né, esse filme do Walter Salles, que vai sair no ano que vem. Acho e que o são... livro no qual é baseado o filme, que eu acho... Ainda Estou Aqui, né? Acho muito tocante, muito preciso, né? Que resgata essa figura da Eunice Paiva, que é uma figura enorme, né? Que enfim, não podemos nos esquecer. E de uma busca que é muito uma espera, né? Mas que é muito... Eu achei muito bonito o livro. Muito bem. Eu queria pedir aqui, gente, para a gente agradecer e aplaudir as nossas intérpretes, a Mili Silva e a Miriam Cachilé. Obrigado. Nem vi você aí atrás. Ah, então, tava aí te traduzindo. Muito obrigado. Então é isso, gente. Estamos encerrando aqui. Eu queria convidar vocês para ficar, quer dizer, para voltar à sala, para não ficarem aqui na sala, mas voltar na próxima sessão, que vai estar... Quem vai estar aqui na próxima sessão? Desculpem. A Prisca Gustoni, falando... A poeta Prisca Gustoni vai conversar com a poeta Sofia Mariucci. Então, eu peço então que vocês, por favor,
Voltem para cá. Palmas mais uma vez para o Bernardo e para a Flávia. Muito obrigado.